na pista da atletismo São Marcos, só foi pena, na verdade, na minha época não tem nada disso, mas ainda bem que os jovens hoje podem descobrir de todas estas condições magníficas que a cidade de Guimarães dá a toda a gente que pratica desporto e a toda a gente.